Fala aí, Alê. Professor Alexandre, boa noite. Fala aí, Alê, beleza? Beleza. Tá me ouvindo bem? Tô sim. Beleza. Eu também aqui tô de boa. Deixa eu só ver. Como você falou, eu posso entrar, tô com o celular aqui do lado, eu posso entrar pelo mesmo link que a gente distribuiu para todo mundo no Face por ali. Que aí eu vejo também as mensagens por ali, né? Que aí eu posso, de repente, até identificar as pessoas. Para Pode, você não pode. ficar preso ali também, posso desbobear e lendo até as mensagens com você. Esse link do Zoom que tá falando? Não, não, do Zoom não, do Face. Ah, sim. Eu tô Que entrando aqui aí também eu. no... Tá entrando no Face? Tô, que eu fico no computador aqui ligado aqui, tô falando contigo aqui no tablet. E o computador tá no Facebook aqui que eu fico lendo as perguntas, a mensagem, entendeu? E É, faço eu vou essa fazer isso. sincronização. Eu vou entrar aqui pelo celular no Face, mas no Face só vai entrar quando a gente abrir, né? É, ainda não tá lá não. Daqui a pouco quando a gente desbloqueia aqui, fizer os testes aqui, aí vai entrar Não, lá beleza. também. Porque aí eu até para ver se microfone, se vai dar microfonia, porque quando eu dou aula. Às vezes eu faço isso, eu ligo, eu dou aula pelo computador, mas eu tenho que deixar o celular de stand-by aqui. Pode fazer outras paradas aí, tá vendo? Eu deixo o celular de stand-by aqui, porque se der algum problema no computador, que eu estou por vídeo, eu vou no celular e vejo. Só que às vezes começa a dar microfonia. Entendeu? Mas tem a opção aí de tu desligar o teu som, pô. Se tu desligar um dos dois microfones, já para a microfonia. Então, porque eu vou desligar então o do celular, porque É. no celular eu só vou ficar vendo as mensagens. É. Porque aí eu posso identificar até as pessoas que foram entrando. Porque como eu falei, assim, a minha ideia, na verdade, hoje, porque eu não sou conhecedor, né, de nada disso, eu sou um entusiasta da área. Então, na verdade, a minha ideia hoje é só dar um testemunho, é só falar como que eu entrei, né, o que que eu já fiz, como é que eu já participei. Eu acho que é meio que por aí, né? Porque eu não vou É, eu saber anotei falar aqui. sobre identificação de planta, aquelas perguntas que eu mandei para você. É, pô, anotei Você aqui. botou outras coisas. Não, beleza, tranquilo. A gente vai por ali. E quando me apresentar, eu já vou falar no início que é isso mesmo. Sou só um É, o entusiasta, primeiro é entendeu? Eu sou como um apreciador da causa faz para participar das ações, né? Isso. Pode ser, mas não precisa se basear nisso daí certinho, não, cara. Fica à vontade aí. Tá? Beleza. Eu prefiro Eu até até preparei aqui também. se basear desse coisa que tu mandou, cara. Eu acho até melhor, entendeu? Porque a gente fica. Não, mas se você quiser perguntar outra coisa, eu só não posso colaborar assim com identificação de espécie, o que você é, porque eu não Entendi. sei. Não, entendi. Uma coisa mais técnica assim da área, né? Ah, não sei, né? Eu vou dar a orelhada aqui, canelada aqui. Não, não, beleza. Quando tu liberar aí o Face, aí você me diz que eu vou entrar aqui também. Eu estou copiando a chave aqui, que ele pede três chaves aqui. Poder preparar a sincronização. Eu tô com a porta fechada, né? Foi dar um mole, minha esposa foi aqui perguntar. O Jean, daqui a pouco o gato vai subir aqui em cima de mim. Eu tenho dois gatos. Eu já anotei uma pergunta aqui para te fazer. Como que começou esse teu negócio assim com o meio ambiente, esse teu carinho, essa tua preocupação assim nesse sentido, entendeu? Como que começou? Foi você já tem anos? Foi, entendeu? Eu vou te perguntar essa pergunta. Já Não, anotei aqui beleza, para te tranquilo. perguntar. Tô te falando antes, para tu já ir já formalizando alguma coisa aí na mente. Beleza.
Catarina, sua dúvida. Vai ficar aqui ou tu vai ficar aí? Então, professor Alexandre, eu já consegui fazer aqui a sincronização com o Facebook e já podemos já liberar lá para fazer o iniciar, entrar ao vivo lá. Pode, pode, quando você quiser. Então vamos entrar ao vivo então. Vou iniciar aqui ao vivo nesse instante. Bom, boa noite a todos e a todas. Hoje é dia 7 de outubro, conforme o combinado aí, a nossa propaganda. Às 21 horas nós estaríamos conversando com o professor Alexandre, do Colégio Eurico Dutra, DPI da Penha. Então, só vou pedir um minutinho de paciência de vocês, para eu vou compartilhar aqui no nosso grupo aqui, nosso WhatsApp, para poder atingir outras pessoas. E já iniciamos esse bate-papo com o nosso professor e entusiasta da nossa causa aí. Compartilhei aqui no meu perfil pessoal. Vou compartilhar no perfil dos arboristas urbanos. Cinco pessoas nos assistindo, né? Legal, hein? Já começamos bem. Hoje vai ter família, amigo e pessoal de trabalho, né? Foi para quem eu saí espalhando o convite aí, né? A gente convida os amigos, né? Não convida os inimigos. Bacana. Está abrindo aqui o meu WhatsApp. Eu não estou conseguindo abrir o meu aqui, não. Mas não tem grilo, você vai daí. Vou te mandar o link aí para o seu WhatsApp aí. Estou compartilhando. Peço a quem estiver nos assistindo para compartilhar também, que ajuda. Dá um joinha aí que a gente pode ver quem é que está nos assistindo, para a gente ter essa interação melhor. Deixar algum comentário, fazer alguma pergunta, pode fazer que eu passo para ele. Já compartilhei no WhatsApp, agora falta só o perfil aqui dos arboristas urbanos. Eu já vi aqui que tem sempre um delayzinho aqui, né? Minha sobrinha tá aí, Daniela, pessoal lá. Tatiana, uma grande amiga minha do Colégio dos Santos Anjos, onde eu fiz meu primário e meu ginásio. Mora em Friburgo, se não me engano.
Legal, é onde Jaqueline, Jaqueline. esse colégio, professor, que eu não É conheço. na Tijuca, na Tijuca. Jaqueline é diretora de uma creche, de um EDI, aqui do outro lado. É, de Olaria, gente muito boa. É como se eu tá Obrigado aí conseguindo pela ver. presença de vocês. Como o senhor está conseguindo ver? No chat, assim, tá aparecendo aqui para mim. Ah, entendi. Mas tá aparecendo, acho que é do Zoom. Eita, caiu aqui. Não sei, será que você compartilhou o Zoom? Não, não. É pelo Face mesmo? É pelo Face. Não tem grilo, não. Tá bom, tá ótimo. Já compartilhei. Ah, o pessoal tá dando boa noite aqui, ó. É no É, boa Face mesmo, tá? noite ali. É pelo Boa Face noite. mesmo, tá? Fátima Pena. É, será que é minha tia, Fátima Pena? Não sei agora. Eu acho que é. Artesanato, parece ser minha tia. Boa noite, tia. Tá com. Agora é o Avatar, né? Tá Essa todo mundo muito semana foi a parecido. semana do Avatar. É. É. O pessoal da família está aqui, sim. Marquinho. Bacana, estamos aí. Graças a Então, Deus. já eu gostaria de agradecer a presença das pessoas que estão nos assistindo. Boa noite a vocês, muito obrigado aí. Peço que compartilhe para a gente estar atingindo outras pessoas também. Vocês podem fazer pergunta à vontade, tanto para mim quanto para o professor. Nós estamos de olho aí no chat. Vamos fazer essa live junto com a gente. Então, eu já tenho uma pergunta aqui que eu anotei aqui que eu gostaria de fazer para o professor Alexandre. Como que começou esse carinho dele pela natureza? Ele é uma pessoa muito participativa aqui no projeto, ajuda a gente em vários sentidos, parte de documentação escrita, de parte de teoria, de apoio, em muitas coisas. O professor está sempre presente, ajudando a gente, fazendo mudo em casa. Eu gostaria de saber dele como que começou esse carinho, essa preocupação com o meio ambiente, que a gente vê as pessoas se afastando da natureza e o professor cada vez mais fazendo o caminho contrário, se aproximando cada vez mais da natureza, ajudando, participando cada vez mais. Quando que começou isso? Por que que começou esse carinho, esse trabalho aí, professor? Então, vamos lá. É, primeiro, né, para quem não me conhece, meu nome é Alexandre, eu sou professor e aqui no grupo eu sou conhecido como o professor. Né, o Alessandro só me chama de professor e eu assumi bem esse codinome aí e aqui eu sou professor mesmo. Né, mas porque eu sou professor, trabalho aqui no Olaria, bem, nessa área aqui, em várias escolas. Inclusive, tem a diretora de uma escola que eu trabalhei ano passado aqui, a Jaqueline, excelente pessoa, e faz um excelente trabalho também no EDI que ela administra lá. E, na verdade, respondendo já essa primeira pergunta, eu tenho que confessar, quando eu era criança, assim, jovem, eu acho que a gente não se liga muito nisso, não. E eu nunca fui muito ligado, não. Minha manta. Em casa, né? Sempre tive plantas dentro de casa, sempre morei em apartamento, nunca morei em casa, e não via beleza naquilo, não via graça naquilo, achava uma perda de tempo, nunca gostei. Só que aí com o tempo, né, você vai amadurecendo, vai passando as coisas, você vai entendendo um pouco melhor, e a partir de, não sei exatamente quando foi que deu esse start. Uma das coisas relevantes que me liga à natureza é quando eu casei, né? Eu peguei na casa da minha sogra, que eu amo de paixão, uma árvore da felicidade. Era uma mudinha da árvore da felicidade e trouxe para minha casa. E ela, eu tenho 13 anos dentro aqui, 13 para 14 anos aqui no meu apartamento. E desde sempre essa planta esteve aqui. Ela já cresceu, já foi até o teto, já tive que cortá-la 2 vezes. Já fiz muda para dar para cunhado, para dar para outras pessoas, para amigos. E essa é a planta que eu tenho, é o meu xodó, né? Eu adoro, ela fica lá na minha sala, ela achou um lugar legal lá para ficar. E dali para frente, né, a gente também vai vendo, infelizmente, né, por um outro lado, a destruição da natureza, né, a gente começa a ver que
a gente não tem uma relação harmoniosa com a natureza, né? A gente retira tudo dela e não devolve absolutamente nada. Pior, devolvemos lixo, devolvemos sujeira, e uma coisa que ela oferece para a gente gratuitamente, né? A natureza, ela é viva, mas ela não é uma pessoa para quem a gente possa dizer um obrigado. E como é que é a forma da gente poder dizer isso? É retribuindo, devolvendo para ela um mínimo, né? Tratando com respeito, tratando com um amor, né? E vendo a importância dela. Quer dizer, ela faz parte, nós somos seres que viemos da natureza, né? A natureza é tudo que está à nossa volta. E é claro para mim que a gente não vai ter um futuro legal, a gente, na verdade, não vai ter um futuro se a gente não cuidar dela. Aí a gente vê hoje em dia, né, destruído a Amazônia, o Pantanal, Cerrado, sendo, né, os nossos distritos de florestas sendo queimados por fogo. Não vamos entrar no mérito da questão, do porquê. E aí a gente vê aqui, poxa, eu vou plantar uma primeira, meu flamboyanzinho, que daqui a pouco vai estar lá prontinho para eu poder plantar. Qual é a diferença disso para o mundo? Nenhuma. Sou plantado para o mundo. Nenhuma. Mas assim, se cada um, né, tentasse e visse como é legal você cuidar, você fazer todo o processo, ir atrás de uma semente na rua, que nem eu fiz, fui atrás e vi qual era uma árvore que eu poderia pegar. Fui atrás, andei muito pelas ruas aqui, a árvore que eu achava bonitinha. Por acaso está na época da floração e começou muita semente também. E eu fui atrás e peguei as sementes. E a partir dali, fui arrumar com você os saquinhos que você me emprestou, que eu queria comprar. Você falou: não, tem aqui. Comprei terra mais de uma vez, aliás, mais de duas vezes que eu já comprei terra. Arrumei um espaço, pedi para o síndico do meu condomínio, para poder ter um espacinho lá para poder fazer minha plantaçãozinha. E vamos retribuir. Eu acho que é isso, né? O que a gente tem para oferecer. E, na Muito verdade, eu venho bacana. aqui hoje, né, só dando também uma palavrinha com relação ao meu objetivo. Hoje, né, eu ofereci, eu dei, eu distribuí esse convite para muita gente, amigos, familiares, o pessoal do meu trabalho, quer dizer, muitos professores, alguns alunos também. E, na verdade, o meu objetivo é dar o meu testemunho, que é de uma pessoa normal. Eu sou um entusiasta da causa verde, só isso. E todo mundo pode ser de uma hora para outra, né? Às vezes dá um clique e você se descobre aí. Bacana, professor. É fantástico teu depoimento aí, né? Como que começou essa tua aproximação com a natureza, a história da árvore aí dentro de casa, que legal. É, eu gostaria de acrescentar que essa participação com a produção das mudas é muito importante para o nosso projeto, porque nós temos uma dificuldade de conseguir muda, e nós usamos bastante muda na rua, e às vezes a gente consegue muda de fora e tem que conseguir transporte, então tem toda essa problemática para a gente conseguir muda de árvore urbana. Então, você germinando essas mudas em casa, próximo a gente aqui, então vai ser uma contribuição muito importante, assim, sabe, considerável para a realização do nosso projeto. Eu tenho até que agora ouvir um comentário aqui, né, já falando da Marilsa. Ela é uma amiga aqui do prédio. Por acaso, agora ela está passando um tempo lá em Saquarema e ela falou: ó, linda árvore da felicidade na residência do Alexandre. Eu já vi, ela já veio aqui em casa e já viu. Ela está testemunhando, não é mentira, não. Obrigado, Marilsa. É, legal. Então, aproveitando que o senhor tá fazendo essas mudas em casa, o senhor tem alguma dica para dar para quem quer começar, por onde começar, como que faz, quais materiais que usa? Eu agora estou sentindo na pele, na verdade, a dificuldade. Uma coisa que a gente acha simples, né? Não dá a menor importância. Ah, planta uma árvore, qualquer um faz, vai, planta aí, pega um galho, pega um negócio, joga ali. E quando a gente parte para fazer um negócio direito, né, e a gente vê o real trabalho que é. Primeira coisa, você arrumar uma semente. Bom, se você achar a árvore que você quer. E se essa árvore estiver no momento produzindo vagens com sementes ou
a semente do jeito que ela que for, né, da escolha da árvore, e você ter a possibilidade de pegar, porque a árvore é grande, né, e às vezes a semente não cai, a vagem não cai, você tem que ficar esperando um tempão ela cair. Aí quando está na época de cair, passa o garige, não estou botando a culpa nele, né, ele faz o trabalho dele, sujou a rua, ele varreu, você já não tem mais. Então, quer dizer, primeiro, ou então você desembolsar verba para poder comprar a sua semente, primeira coisa. Aí, beleza, estou com a semente na mão. E agora? Bom, tem que plantar, né? Se eu enfiar na terra em qualquer buraco, ela não vai nascer. A planta, o Alessandro já tinha me falado isso, né? Que é uma coisa que eu achei extremamente interessante, né? Ela durante os 3 primeiros anos, ela é uma criança. Você precisa tratar, cuidar dela. Porque senão ela morre. E é exatamente, a criança é isso daí. É um mínimo, quer dizer, a criança precisa de cuidado, né? Filho precisa de cuidado para sempre. Mas a planta é isso, precisa da gente cuidar. Então, você vai trazer ela para perto de você para você poder ter esse cuidado. Então, vou arrumar um lugar para plantar. Aí você procura um potinho de manteiga, um potinho de maionese, um potinho de sorvete, alguma coisa assim, faz uns furinhos. Beleza, tem a semente e tem o recipiente. E agora tem terra. A terra também você não acha na rua. Você não vai sair cavando na rua, qualquer lugar, para arrumar uma terra. Então, você vai comprar a terra. Aí, beleza, você foi lá e comprou a terra. E aí você vai botar ali a semente nele dentro, vai botar, né, ali, vai regar. E eu já estou nesse processo há 14 dias, né? Fiz 25 saquinhos, que o recipiente, o Alessandro me arrumou 25 saquinhos de plantação, de plantio, né? Que é aquela base. Eu colhi as sementes, eu comprei a terra, eu fui na casa do Alessandro, peguei os saquinhos, arrumei a terra. E depois disso, né? Agora eu tenho que arrumar um local, né? Eu moro num apartamento, né? Quem mora em apartamento tem sorte, eu moro num apartamento. Então, se entrar 10 saquinhos de terra de planta, saio eu, porque não cabe mais ninguém. Então, eu tenho que descolar um espaço para eu poder depositar as minhas mudinhas. Aí fui correr atrás do síndico para poder ver se ele descolava um lugar para mim. Arrumei um local. E agora, todo dia, eu desço para regar. 5, 6 brotaram. As outras ainda não. Como estava demorando, quer dizer, se seis já nasceram, ainda faltam as outras, né? Eu falei, bom, plantei tudo ao mesmo tempo, elas podem ser que não germinem. Fui atrás de mais sementes, voltei a andar na rua, peguei outras sementes e já plantei. Essa responsabilidade paterna durante uns próximos períodos aí, uns bons primeiros, porque eu já prometi muda para um monte de gente. Então, falei que ia fazer isso Legal, legal. e vou cuidar, né? E não é fácil. A gente acha que é simples e não é. Eu tô lendo. Legal, professor. Eu gostaria de acrescentar Ó, também já vi a aqui que minha importância. irmã está Tem assistindo. umas perguntas aqui já, né? 11 pessoas aí, professor. Batemos o recorde do recorde total das lives do nossa página, né, hoje. O recorde Mundial. era 10 pessoas. Uhul! Muitos comentários, muitas. Já Minha batemos. tia mesmo, minha tia Fátima mesmo, que está ali comentando. Tem pergunta já, eu só vou Ela acrescentar botou aqui aqui. a importância de a gente estar atento à umidade do solo, né? Que às vezes o tempo tá muito quente, às vezes, até necessidade de regar 2 vezes ao dia, né? Se estiver muito úmido, às vezes não precisa regar, né? Estende mais. Porque se ficar muito seco assim, um dia Você todo já no me. tempo, o sol está escaldado, ela morre, como é muito novinha, né? Eu desço lá, quer dizer, essa época está sendo proveniente para eu fazer isso. No normal, eu não teria tempo para fazer isso. Mas, já que eu estou em casa, por causa da pandemia, né, eu estou tendo essa disponibilidade. Eu só pego o elevador, eu estou no play, vou lá e faço o que é necessário. Né? Então, assim, fico bem atento. Teve um dia que eu deixei um dia inteiro e fez um calorão, aí de tarde eu já fui lá e a terra já estava meio seca, eu já fui lá e molhei de novo. Mas, no outro dia, quando eu desci com a água, ela estava bem úmida, então eu também não reguei, né? E daí a gente vai aprendendo, né? Depende, acho que também da espécie, né? Se vai necessitar de um solo um pouco mais úmido ou um solo um pouco mais seco. Eu não entendo muito bem disso, mas a gente vai aprendendo. Legal, professor. Já tem uma pergunta lá, professor. O senhor quer ler ou quer que eu leia?
Para mim não apareceu aqui, não. Ah, Fátima, a sua tia? É, isso. Pergunta então. Ela quer saber, minha tia Fátima quer saber o que vocês acham de plantar árvores frutíferas. Gostaria da opinião sobre Então, árvore vamos lá. frutífera na rua. A gente aprende muito com esses grupos. Interessantíssimo, né? Eu nunca soube disso. Quando eu me interessei para entrar num grupo, eu já tinha na minha cabeça, é lógico que na rua eu vou fazer uma plantação para todo mundo que quiser, quem até que não tem dinheiro vai poder pegar as frutas, né? A gente vai plantar jaca, laranja, limão, acerola, goiaba, vamos mamão, vamos manga, vamos plantar tudo, encher a rua de árvores frutíferas. Poxa, já saí de casa com esse pensamento e já vi que não é assim. Olha quanta coisa tem. Para começar, existem leis, por incrível que pareça, mas existem leis, e não são poucas, que regulam todo esse plantio urbano. E dentre algumas, eu não sei nenhuma em específico, mas eu já aprendi que muitas árvores frutíferas a gente não pode plantar na rua, porque além dos frutos caírem e poder dar prejuízo nos carros, você tem as frutas também podendo cair na rua e causar acidente, porque o sumo delas, né, a parte carnosa das frutas, pode gerar acidente, porque o carro passa em cima daquilo, amassa, o carro numa freada não consegue, derrapa, pode causar acidente. E também a presença de crianças subindo em árvore próximo à rua e causando acidente, podendo cair da árvore, podendo cair no meio da rua. Então, existem leis para a gente plantar essas árvores frutíferas. Eu já sei que elas, a maioria delas são árvores até grandes, e a gente deve plantar em regiões assim mais de praças, né? Em regiões que não sejam próximas às ruas, às vias, justamente por isso. Estou errado, Alessandro? Não, é isso aí mesmo, perfeito. Então, a gente não pode, apesar da gente ter uma vontade enorme de sair por aí plantando árvore frutífera, a gente não pode fazer isso, né? A gente tem a árvore certa para o lugar certo. Eu também já aprendi isso. Tem árvores que crescem demais, que foram plantadas embaixo da rede elétrica e causam transtorno para os moradores, para a própria empresa de eletricidade, para o próprio vegetal, que acaba morrendo. E às vezes você tem que fazer uma poda drástica, você tem que cortar, tirar até a árvore, o vegetal ali daquele local, porque ele foi plantado erradamente naquele local, né? E se vocês perceberem, a gente começa a ver um monte de coisa, é um mundo, né? Nem toda rua tem fiação dos dois lados, né? Tem muitas ruas que você tem fiação de um dos lados só. Então você tem do lado oposto a possibilidade de um plantio de árvores de grande porte, que você pode ter uma sombra grande, você pode ter as árvores de folhagem permanente, inclusive, né? Porque a gente também já aprendi que nem todas, a gente vê, mas não percebe, né? Que nem todas as árvores são de folhagem permanente. Então a gente tem aquelas árvores que perdem as folhas durante um certo período do ano, ou às vezes mais de um período, e você tem aquelas que dão uma sombra permanente. Então, essas são, né, têm uma função maior da captação de gás carbônico, de filtragem do nosso ar, do ar que a gente respira, justamente porque elas estão 24 horas por dia lá, quer dizer, lembrando a fotossíntese, tem o sol e tal, mas geneticamente, né? Elas estão lá à nossa disposição, né? E do outro lado, embaixo de fiação, existem inúmeras árvores de pequeno porte que podem ser plantadas nessa região e podem nos dar, sem risco de problemas de raiz quebrando calçada, sem problema de árvore pegando enfiação, né? Podem nos dar uma sombra bem legal. Normalmente são árvores até que têm uma floração bem especial, bem legal. E foi por isso que eu fui atrás, dos meus flamboyantes mirins. Eu acho essa árvore muito bonitinha, não sei por que, eu tenho sempre achei, quando eu via na rua desde criança, eu lembro dela, não sei da onde, mas eu sempre tive contato com essa árvore, e quando eu fui ler a respeito um pouquinho dela sobre
o porte, o primeiro a me falar disso foi o Alessandro, né, que ela é uma árvore, ela é um arbusto, ela é considerada arbustiva, né, porque ela é de pequeno porte, ela cresce de 3 a 4 metros, e isso não bate no fio, né, então a gente pode ter. E aí eu optei por fazer a minha inauguração no meu processo de plantio, através a escolha foi pelo Flamboyant Mirim. E eu já fiz lá minhas mudinhas, já peguei de novo. Por acaso, vou fazer um pequeno passeio esse final de semana, vou para Angra. E como eu Legal. pretendo até trazer algumas sementinhas de lá, tudo de Mata Atlântica, né? Vou mandar a foto para o Alessandro de lá. Também resolvi, já que eu vou tirar alguma coisa, nunca arrancar, mas eu vou pegar o que for possível. Também quero levar alguma coisa para lá. Então, já peguei também algumas sementinhas de Flamboyant Mirim para levar para lá. Legal, professor. A pergunta foi boa da minha tia. Eu gostaria de acrescentar também que tem muitas dúvidas, né? E pessoas referentes nos perguntam, né? E quer plantar frutífera. Por que não planta frutífera, né? Vira e mexe, a gente tem esse questionamento. Por que não planta Foi fruta aquilo que eu tal? falei. Quando eu saí de casa, na primeira vez que eu pensei sobre o assunto, por que que ninguém planta árvore frutífera pelas ruas? É uma burrice. Por que tem que plantar frutífera? Todo mundo vai sair beneficiado com isso. Qualquer um pode ir lá pegar uma fruta e comer gratuitamente. Olha que coisa legal. Por que que ninguém faz isso? Seria genial, né? Mas a gente começa a aprender que existe vários, a gente começa a aprender que existem vários problemas, né? Às vezes também as pessoas a muda de abacateiro, manga em casa e faz aquela muda, aí pô, vamos botar essa árvore na rua, aí bota uma mangueira, um abacateiro na calçada, e a mangueira, a abacateiro é Embaixo uma da árvore fiação. de porte grande, pô. A raiz vai quebrar, né? Vai crescer muito para todos os lados e não é uma árvore indicada para poder estar tá botando na porta de casa, né? É muito grande uma mangueira adulta. Ela Exatamente. passa de chega até uns 20 metros mais ou menos, dependendo, né? Abacateiro, jaqueira, né? A gente não pode botar uma espécie dessa na rua. Exatamente. Além dessa Por isso que é problemática. interessante, a gente vai. Pode falar, desculpa. Não, pode falar, depois eu continuo aqui. Não, não, só ia dizer isso, é como é interessante a gente ir entrando nesse meio e ir aprendendo, né? Como conhecimento, né? Às vezes a gente, cada um tem lá a sua área de trabalho, isso é um hobby para mim, isso é um prazer para mim, que eu estou descobrindo. Legal. Então a gente vai entrando e vai se descobrindo, né? Vai se descobrindo atuante naquilo dali. Se sentindo útil, porque você pode fazer alguma coisa por aquela causa que você julga importante, e você vai tendo conhecimento que nunca nem, né? Você aprende coisa de uma área que não tem nada a ver. Quer dizer, eu sou professor de educação física, né? O que que eu entenderia oficialmente de planta? Nada. Hoje eu entendo nada menos um, né? Mas assim, eu pretendo chegar no nada zero, daqui a pouco nada um, e ir colaborando aos pouquinhos, né? Legal. Eu, professor, também tenho um tempinho, uns mais de 20 anos nessa praia, ainda todo dia eu ainda aprendo alguma coisa. Parece até brincadeira, mas ainda estou aprendendo muita coisa ainda. Como que Mas é vasto esse. ninguém sabe tudo, e esse que é o mistério, né? Quando a gente acha que sabe tudo, a gente morreu. A gente tem que ter a humildade de saber que a gente nunca. Né? Esse é o caminho, é a busca da nossa vida, né? Conhecer um pouco mais, não para guardar esse conhecimento, mas para poder passar esse conhecimento para alguém. E é o mesmo caminho da planta. A gente planta uma sementinha de conhecimento na cabecinha de uma outra pessoa. Eu, de repente, nas minhas aulas, planto uma sementinha de conhecimento lá nos meus alunos. E, de repente, o meu objetivo com esse bate-papo aqui hoje, na verdade, é isso. Eu convidei, como eu falei logo no início, algumas pessoas, de relacionamento próximo, professores, tem aqui diretora de escola, tem família, que podem passar adiante isso e até, de repente, me vendo. Pode até se entusiasmar também, quem sabe. É impressionante, bacana, professor, como é que a gente vai aprendendo todo dia, parece que não, mas ainda aprendo, todo dia aprendo uma coisa diferente. Eu gostaria de É acrescentar isso aí. também que algumas espécies de pequeno porte a gente tem usado, como a amora, a pitanga, embaixo da rede, né, professor? Que Sim, dá pra gente sim. plantar, né? E Sim. como o professor falou, as jaqueiras, mangueira, árvore de grande porte, plantar na praça não tem problema nenhum. Não tem. Se não tem muito, né, por causa de acidente com criança, a prefeitura não planta muito.
Mas, tipo assim, no Parque Ari Barroso, uma mangueira, um abacateiro não vai trazer tanto problema quanto tu botar na calçada, né? Então, referente às árvores frutíferas que a gente pode acrescentar, eu tenho certeza que tem mais detalhes sobre esse assunto, mas o que a gente pode acrescentar. Eu já vi aqui mais uma pergunta aqui da minha sobrinha aqui, que é com relação a Bacana. isso. O que a gente pode acrescentar nesse sentido é isso, né, pessoal? Mas Ela fez pode. engenharia ambiental, ela é dessa área aí, ela curte esse negócio. Essa aqui é a área dela, Legal. né? Nem a minha. Eu que estou invadindo Legal. a área dela. Deixa eu ler aqui a pergunta dela. É feita Beleza. uma escolha prévia do tipo de árvore de acordo com as características da rua escolhida para se realizar o plantio? Eu vou fazer essa pergunta então para você. É o mantra que a gente fala, né, professor? A árvore certa no local certo. Antes de plantar uma árvore, a gente vai ver tudo, se tem rede aérea, se tem. Geralmente tem a rede subterrânea, que é a saída de esgoto, a entrada de água pluvial, né? Às vezes tem algum cabo, alguma coisa de televisão, alguma outra coisa de gás. A gente tudo analisa isso antes de plantar. A gente vai ver se não existe nada ou se existe alguma coisa. A gente vai ver qual a espécie melhor para aquele local que foi analisado, né? Se tiver rede, a gente já vai botar uma espécie menor. Se não tiver rede, a gente já pode botar um porte maior, tipo um IP, alguma coisa assim, né? E E isso, na espécie também que. verdade, é o nosso trabalho, né, está sendo esse, de acordo com o conhecimento de vocês, que sabem, conhecem a respeito disso. O problema, passou uma moto aqui, fez um barulho. O problema é só que ele é pregresso, né? O problema é que acredito que a prefeitura, né, há muito tempo atrás, deve ter feito uma plantação qualquer desordenadamente, mas também não se existia a quantidade de rede elétrica, de casas, de ruas que se tem hoje em dia. E aí acarretou o problema que a gente tem: uma série de calçadas destruídas, uma série de árvores tocando em fiação, né? Então, acredito que o nosso grupo ele tem como prioridade fazer exatamente isso que a Daniela perguntou, né? A gente tem que escolher a árvore certa para colocar naquele local adequado. Nosso problema, inclusive, eu vou avançar um pouquinho mais e já vou falar um pouquinho de problema que a gente encontra, né, nas nossas ações, né? É o morador que tem prazer em destruir aquela árvore. Ah, mas, poxa, o cara vai ter prazer em destruir a árvore? Por quê? Assim, é sem entendimento. A gente só acredita, né, que possa ser pelo futuro prejuízo que aquela árvore pode acabar causando para ele. Ele prefere não ter aquela árvore na frente da casa dele e matar aquele vegetal, porque a calçada vai estragar, a árvore pode cair em cima da casa dele, dar um prejuízo muito maior. Isso é verdade? Sim. Só se não for a árvore certa para o local certo. Então, o nosso objetivo também, em uma das frentes das ações, é conversar com o morador que tem esse vegetal na frente da sua árvore, ou que não tem e a gente vai plantar, explicar qual é o vegetal, qual é o corte dele, o que que ele causa, mostrar para ele os benefícios que ele vai ter se ele colocar numa balança, vão ser sempre maiores do que qualquer possível problema com relação à parte estética, à parte de rua, de calçada ou de acidente, né? Então, é uma coisa que também a gente acaba encontrando muito problema a respeito disso. E outra, assim, andando pela região, né, o que que os moradores fazem para poder acelerar esse processo de morte? Eles fecham a árvore com cimento, eles acimentam a entrada toda de água e de nutrientes da árvore, enforcam a árvore com cimento. Né? E isso daí é só esperar, porque ela vai morrer, infelizmente. Verdade, professor. Só recapitulando aqui, existe também várias cidades os planos de arborização, né, que a prefeitura monta, e nesses planos tem as espécies que eles indicam, né? É bom a gente também estar seguindo esses planos, né, professor? E eles levam em consideração a região, né? Acredito que É. algumas árvores que são plantadas, que são possíveis de ser plantadas aqui, não devam ser as mesmas que devem ser Não. sugeridas para plantio em outros locais, né? Porque aí É. você tem que levar em consideração, né, a região que você está. Sendo Isso que algumas também. servem para todas, né? Isso. E também
A nossa arborização, pelo pouco que eu sei, que tem plantio de mais de 100 anos, tem uma arborização antiga, né? Já vem trazendo problemas. E também, hoje em dia, os conhecimentos acadêmicos nessa área foi também desenvolvendo, né? Já existem mudas que antigamente não eram plantadas, mudas que eram plantadas e que hoje em dia não é mais, tipo amendoeira, né? E até uma pergunta ali, que foi bom falar da amendoeira, que minha tia está falando ali, eu vou dar uma lida aqui que eu nem li ainda, vou ver o que se trata aqui. Amendoeira é uma árvore de grande porte e a prefeitura planta ela. A mesma quebra as calçadas, cai amêndoas em nossa cabeça, arrebenta fios também. Mas se tem tantas objeções quanto às frutíferas, tudo bem. Mas ainda acho que isso deveria ser revisto por quem é da área. É uma observação que minha tia fez ali quanto à amendoeira e às frutíferas, né? Estamos em um processo de evolução, né? Pode ser que apareça algum estudo aí de alguma espécie frutífera que não traga problema para. Eu até acho assim, se não me engano, a amendoeira ela é um vegetal invasivo, né? Ele não é natural daqui, né? Ele Não, é veio da de África. outra então, né? E se a gente for pensar bem, ela não é a melhor árvore para ser plantada. Debaixo de fiação. A raiz dela é uma raiz É superficial, se muito não me grande, engano, né? grande Ela porte, né? espalha e ela exatamente. E ela também não é um vegetal de folhas permanentes. Ela tem lá aquele período que suja a calçada toda, né? E leva um tempinho para voltar a crescer de novo. Então, com certeza a gente tem outras árvores que poderiam estar no lugar delas. Mas não é por causa disso que a gente vai sair matando tudo quanto é amendoeira, né? Agora provavelmente foi isso que aconteceu. Como a maioria já tem décadas aí de plantio, principalmente essas grandonas, né, foi feita em outra época, onde isso não era importante, não se tinha conhecimento. E aí são as que a gente tem, né? Como vegetal, né, como qualquer ser vivo, em algum momento ele morre, né? Então a gente aguarda o falecimento natural daquela árvore para poder, na hora de fazer um replantio, colocar a árvore certa no local certo. Bacana, professor. Então, como nós combinamos, o senhor gostaria de. Me deu aqui algumas coisas que o senhor gostaria de estar falando. A primeira coisa aqui é referente a como um apreciador da causa faz para poder participar das ações. Então vamos lá. Eu até também escrevi aqui algumas coisas, né, para poder falar. Essa em questão. Na verdade, eu prefiro falar de como eu comecei a atuar, né? Eu, passando aqui perto de uma praça que tem aqui no Extra, tinha um cartaz, né? Como que chama aquilo? Banner. Um banner do Olaria Penha, não era nem do Olaria Penha, do Olaria Verde, não era nem do Penha Verde. E tinha um pessoal lá plantando e eu achei aquilo fantástico, né? E eu falei, pô, vou participar disso, quero participar disso, acho que deve ser legal e tal. Aí comecei a procurar e achei o Penha Verde, que tinha mais publicações. E aí fiquei sabendo de um evento que ia ter, o primeiro evento do qual eu participei, né? Que na verdade era um projeto do nosso amigo aí Alessandro, que era refazer sei lá quantos canteiros na Rua do Couto que tinham sido fechados, né? Acimentados de árvores que ou morreram ou mataram, né? E ele, morador da Rua do Couto, né, quis, né, começar, acho que um dos trabalhos dele por ali. Quantas árvores você queria ali na Rua do Couto? O projeto inicial? Eu calculei mais de 100. Conseguimos Mais de 100 60. árvores numa rua. Tudo bem que a rua é grande, tá? Mas é um projeto ambicioso. E aí, o primeiro projeto dele foi marcar, só fazer marcação com jet na calçada de onde seriam os canteiros. Esse foi o primeiro que eu fui. E aí, quando a gente chegou lá, falei, pô, deve ter um monte de gente, né? Fosse mó barato, mó todo mundo, né? Mó legal. Aí, quando cheguei lá, tinha meia dúzia, quatro pessoas, né? Daqui da região. E vieram umas cinco, seis da Zona Sul, de um projeto que eles têm lá. Qual é o nome do projeto deles lá da Zona Sul? Engenheiros sem fronteiras. Engenheiros Sem Fronteiras.
E eu, da mesma forma que achei o máximo os caras se deslocarem da Zona Sul, tinham que era da ilha também, porque o projeto é na Zona Sul, mas nem todo mundo mora na Zona Sul. Quem é do projeto, né, não necessariamente morava na Zona Sul. A maioria, sim. Mas tinham, a maioria da Zona Sul tinham da ilha e acho que tinham da Baixada. E eu achei fantástico os caras se disponibilizarem de um domingo de manhã, sair da casa deles, sem carro, foram de ônibus ou de metrô, de trem, não sei qual foi a condução, mas não foram de carro, e vir aqui para Penha para poder participar de um evento desse. Só que da mesma coisa que eu achei o máximo, eu achei péssimo, eu achei vergonhoso, eu achei ridículo, né, o morador da região, que vai ser o primeiro e praticamente, né, vamos generalizar, o único beneficiado diretamente com aquilo, está dentro da sua casa dormindo, vendo televisão e não participando. Se fosse por falta de conhecimento, perfeito, ninguém adivinha. Agora, não era o caso. A gente sabia que tinha gente que já participava e que estava entocaiado dentro de casa, né, e não foi. Então, eu me lembro de agradecer, assim, era a primeira vez, eu não era ninguém, assim, primeira vez que você vai numa coisa, você não conhece nada, não conhece ninguém, você tem que se apresentar, né? E eu fui agradecer em nome, né, do Penha Verde para essas pessoas que saíram de longe num domingo de manhã para vir aqui ajudar. E eles, na verdade, a gente fez duas frentes nesse dia, que uma era a marcação, que eu fiquei junto com o Alessandro e mais uns dois, nessa ação, nessa frente. E esse grupo veio do ponto onde a gente começou até praticamente o final da rua, que foi aonde a gente, esse outro grupo, começou a fazer a marcação na rua, limpando tudo quanto era canteiro, limpando mesmo, função de limpeza. Saco plástico, luva, metendo a mão no lixo e retirando de todos os canteiros que eles passavam tudo quanto era tipo de porcaria que eles encontravam lá dentro. E foram enchidos, se não me engano, até a hora que eu saí, uns 2 ou 3 sacos de 100 litros de lixo, só de porcaria. Quer dizer, então você vê, o cara sai num domingo de manhã, longe pra caramba, se despenca pro subúrbio e vem recolher lixo que o morador que jogou. Né? Então, isso para mim foi um, sabe aquela tapa de película que eles chamam, né? Um tapa na cara. Como é que você que mora ali, cara, não vai fazer nada? Como você vai permitir que os caras saiam da Zona Sul, da Baixada, da ilha e venham limpar a sujeira que você faz ali? Quer dizer, então, a partir daí, isso foi a gasolina que eu precisava. Né? Eu precisava, até foi bom ter esse tipo de start para mim movimentar mais ainda a respeito da causa, né? Então, acho que o início foi por ali. E a partir dali a gente foi, o segundo já foi com o pessoal do Laria, que a gente fez a limpeza numa pracinha aqui, que depois acabou dando até um problema, mas foi nesse grupo, nesse dia já tinha umas 20, 30 pessoas, né? A gente limpou, plantou, regou, tinha um canteiro grande que tinha muito mato, muita sujeira, muito lixo. Desse canteiro, depois que a gente tirou tudo, a gente descobriu um pé de acerola, um pé de mamão, uma pitanga e o solo repleto de batata doce, né? Então, assim, bom, depois a gente foi para o terceiro plantio, para a terceira ação, que foi onde a gente teve a maior das infelicidades. Posso contar esse daqui também, Alê? Pode, pode. Que pode acontecer, né? A É gente. só uma observação que eu falei 60 árvores, mas na verdade nós conseguimos plantar. O objetivo era plantar 100 árvores na Rua do Couto, mas conseguimos plantar 40 até o momento. Até hoje ainda existe canteiro marcado para ser feito e canteiro vago ainda. Está em andamento o projeto. Pode Não, falar, vago professor. não. Vamos lá. Nesse dia, a ação era essa, continuar o plantio da Rua do Couto. E daí, o Alessandro já tinha sozinho, né, às vezes com a ajuda de mais um, durante a semana, né, aberto canteiros na rua, na parte acimentada da calçada, no local onde deveria ter um canteiro e não tinha. E chegou no final de semana e tinha um pouquinho mais de gente. A gente com as mudas, umas mudas grandes, até que o Alessandro tinha lá na casa dele, bonito. Eu nem lembro o que que a gente ia plantar naquele dia. O que que você já tinha lá para botar, você lembra? Foi umas mudas que tinha aqui de pau-brasil, aldrago, Era o Drago, acho que aroeira. era isso. Era.
E Foi um aí, Ondrago, né? Nesse canteiro aí problemático, acho que foi um Ondrago, sim. exatamente. E aí, o que que aconteceu? Né? A gente tinha um monte. Aquela muda. Mas, não, vamos para ali, não, vamos fazer naquela outra. Não, vamos começar por aqui. Pronto. A gente tem que. O canteiro estava aberto, mas não tinha buraco para você botar a muda, já grande, a muda alta, assim, de 1,5 m para 2 já. Quando a gente deu umas 3 escavucadas naquele buraco, acertamos o cano de água da casa do morador. Que não deveria estar ali de jeito nenhum, não era o lugar do cano. A gente nunca voou no lugar errado, o lugar era certo, era o cano que não era para estar ali, estava no lugar errado. E o pior não foi isso, a região já estava sem água há uma semana, o cara estava feliz porque estava voltando a água dele, a gente acerta o cano do cara num domingo de manhã. E conclusão, Boa. até a hora de eu ir embora, a gente ficou só consertando o cano do cara e não plantamos nada, né? Quer dizer, eu fui embora e nesse dia eu, na verdade, não plantei nada. Resolvemos o Saiu um problema do pedaço do cara. cano, né? É. Saiu um Tava pedaço, vindo foi um. o... Qual é o nome dele? Eu sempre esqueço o nome dele, aquele Luciano. cara é... Luciano é show. Luciano é um parceiro Ah, dele que, porra, o cara é uma gaiva. Ele faz tudo. Ele não ia nesse dia, ele estava saindo, né? Ele estava indo para algum outro lugar, ele tinha alguma coisa para fazer. Viu a gente ali no maior perrengue, coitado, né? Tentando resolver ali. Ele viu a gente, ele voltou na casa dele, ele arrumou todo o equipamento, material, borracha de pneu de bicicleta para poder fazer, ele, pedaço de cano. E ficou ali com a gente, eu fui embora e ele ainda estava lá. Claro. Esse Luciano é um cara show, está sempre também presente ali. Maneiro demais. E o último evento que eu participei, são quatro, foi a limpeza naquela pracinha lá que eu até sugeri, e um evento para a gente legal. fazer. E a gente foi naquela pracinha ali também na Penha, perto da Avenida Brasil, que a gente limpou a praça toda, fizemos poda de condução, né, em algumas árvores ali, fizemos a limpeza de muitos canteiros que estavam imundos. Porque as pessoas vão jogando tudo quanto é porcaria dentro de canteiro, pedra, pau, lixo, tudo, qualquer coisa, qualquer porcaria. A gente encontrou até garfo, não foi? Tinha garfo É, dentro de um diversos deles, tipos tinha de garfo. material, né? Metal, tudo que é tipo, né? Isso, e aí regamos, botamos, adubamos, né? E depois regamos todas as mudas ali. Né? Foram esses quatro. Até hoje eu participei de quatro eventos. Foram esses aí. Eu adorei. Pretendo fazer muito mais. Então, a participação do professor Alexandre é tão intensa no nosso projeto que esse evento foi ele que puxou, não, vamos fazer em tal lugar, dia tal, ele que. Eu só fui fazendo aqui, fiz uma postagem, mas foi ele que puxou esse evento aí praticamente. Eu gostaria de complementar também, com relação a como participar, né, que é onde nós começamos esse tópico, que qualquer pessoa pode participar de qualquer área, pode participar dentro da sua área de conhecimento, ou então de uma área que você queira aprender, né? Não, não precisa ser da área ambiental, de qualquer área, nós precisamos de ajuda na parte de comunicação, de fotografia, de descrição de texto, de qualquer área, a pessoa pode participar do projeto, não precisa ser da área ambiental. E aos pouquinhos ela vai, sem querer, pegando os conhecimentos ambiental também, que é o nosso forte, né? Então vou passar para a segunda aqui, professor, que é a importância das ações como divulgação do trabalho. Isso, eu fiz uma observação aqui para a gente falar Assim, sobre isso. pegar o gancho desse comentário que você fez, que fui até eu que saí de antrão aí, né? Porque eu acho extremamente importante as pessoas verem que algo está sendo feito, que existe gente querendo melhorar, querendo fazer um replantio ou um plantio, ou melhorar a qualidade ambiental da sua região. Então, eu fico achando que, às vezes, quando leva muito tempo entre uma ação e outra, foi até uma colocação que eu já fiz, coleção, tranquilamente, né? Que eu acho que, às vezes, as coisas se perdem. Que nem não dá para ser direto, porque senão é aquele negócio, enche o saco, e aí as pessoas perdem o gosto e passam a ir. A gente também não deve ficar muito tempo sem montar uma ação, porque senão também cai no esquecimento. Né? Então eu já estava assim, poxa, tem tanto tempo que não tem uma ação, tem tanto tempo, tem que fazer alguma coisa, que as pessoas têm que ver que tem gente trabalhando, que tem gente que é a fim de fazer. E eu acho que a motivação vem por ali, porque eu só posso achar disso, dar o meu testemunho. Eu só comecei porque vi gente fazendo isso. Se eu não tivesse visto,
teria participado, estaria dentro da minha casa até hoje. Né? Vai como eu, de repente, tem mais alguém que pode se animar e começar a participar e dar uma parte do seu tempo, do seu conhecimento, da divulgação nas redes sociais, que é uma coisa que a gente pede para muitos, né? A gente tem um grupo com quantos ali? Uns 70, Verdade. né? 70, mais de 70, tá? Cada dia tá chegando gente diferente. A última vez que eu vi tinha 71 pessoas. Então, e a gente depende tanto disso, porque a gente sabe que não vai atingir todo mundo, né? Mas com a divulgação, né, sempre tem isso. É por ali que alguém pega, poxa, eu já plantei uma árvore na minha casa, eu já fiz uma mudinha de não sei o quê, eu gosto disso, eu curto disso. Agora mesmo, estou vendo aqui, entrou há pouco tempo, eu numa aula minha de educação física, em plena pandemia, aula por vídeo, né? Eu tenho um aluno da escola que eu trabalho, o Kaique, que entrou, que foi quem deu uma entrevista aqui na semana passada, um garoto, gente boa dessa, de 15 anos, que gosta dessa área, né? Isso eu descobri sem querer, porque durante a aula a gente estava comentando sobre profissões, como a gente se vê ali no futuro, e ele respondeu para mim que ele queria ser bioquímico, né? Que ele queria fazer alguma coisa ligada à área de bioquímica. E eu comecei a conversar com ele, falando, poxa, mas como é que você se vê? O que é ser bioquímico? É dentro de um laboratório, mexendo com isso? E ele foi caminhando para a área de planta, de vegetal. Ele falou que gostava de plantar, que lia, que se interessava por isso. Convidei ele para participar do grupo, falei que eu participava. E na semana passada, quarta-feira passada, quem estava aqui era ele. Ele ainda não participou de evento nenhum, porque, poxa, entrou agora. Mas tenho certeza que ele tem bastante coisa aí a colaborar, até porque a garotada sabe tudo de computador, né? E a gente mais velho sabe bem menos. E ele tem muito a colaborar com essa parte de informática aí, que a mulher que achou. Professor, duas coisas que eu queria acrescentar. Essa sua comunicação com os alunos conseguiu captar o Kaique, um jovem aluno de nosso professor, já entrou. Ele é rápido na internet, rápido no gatilho, rapidinho, ele já estava no grupo, na ação que nós Ele está aqui fizemos com o ouvindo a Roberto. gente aqui. Eu estou vendo ele aí. Ele tá sempre participando de tudo, falando em outras línguas lá com os gringos no nosso grupo lá de WhatsApp. Ele é muito, muito bacana. E teve uma ação que nós fizemos aqui com o Roberto, que é um dos coordenadores também, da retirada da proteção das mudas. Ele já estava lá presente lá, já ajudou já. Ah, ele O foi Kaique nesse chegou dia? chegando. Foi, pô. Ah, então, Tava me indo lá. desculpa, eu não fiquei sabendo que ele foi. Ele tinha falado que ia, mas depois, quando você botou a filmagem, né, eu não vi ele lá. Aí eu achei que o Roberto estivesse filmando e você estivesse lá retirando. Então, me desculpa Não, aí, ele estava Kaique. Então, ele também. já Não, participou, ele sim. já Já foi, já. tá lá. Outra Não, coisa que eu massa. queria de acrescentar é a importância da, como o senhor falou, porque as ações, né? Desculpa. As ações, eu acho que a gente deveria até fazer mais vezes. Desculpa, só deu uma paradinha por causa do negócio da pandemia, né? Mas eu penso até de fazer de 15 em 15 dias, alguma coisa assim, sabe? Porque é uma necessidade da gente estar tirando o projeto do papel, na prática, há essa necessidade de a gente estar fazendo o plantio na região, muitos canteiros vagos até hoje. E também é onde que nós tiramos as fotos e vídeos que dá o subsídio para a gente fazer a captação, a gente divulga na nossa rede para fazer a captação, contagiar outras pessoas para virem participar. É nessas ações que a gente faz a divulgação, né? Então, uma coisa está tudo ligada à outra, a parte da comunicação ligada à ação, né? Captação de voluntário. Gostaria de acrescentar isso, como é importante estar nas ações. Está sem áudio, professor. Está sem áudio aí, não sei se desligou. Mau contato. Não estou te ouvindo, não. Está baixinho. Não tá ouvindo, não, o som. Não desligou, não. Alguma coisa é mau contato. Tá como tivesse ligado aqui. Aí, voltou. Não, não. Fez um barulhinho, mas não voltou, não. Fez um barulhinho, não. Voltou, não. Não voltou, não, professor.
Será que se desplugar e plugar de novo? Ah, chuva, hein? Tá chovendo. Será que caiu a internet? Não, tá aparecendo a imagem. Eu tava escutando barulho de chuva aqui. Pode ser a chuva. Pode ser, professor. Enquanto isso, o senhor está vendo o áudio aí, eu vou passar aqui para o número 3, que é a observação que o senhor fez aqui. A não participação do governo deixa vaga para a população civil. Professor, será que se eu desplugar e plugar de novo, vou tentar sair e voltar para ver? O senhor está conseguindo me ouvir? Está ouvindo longe, professor. Eu estou ouvindo o senhor bem longe, bem baixinho. Estou ouvindo. Estou ouvindo baixinho. É, pode ser a chuva, hein? Mas tá muito baixinho o som, professor. O que será, hein? Não, eu tô ouvindo, mas muito baixinho. Tá ouvindo? Tá dando para ouvir baixinho. O celular não dá, não, professor, para fazer do celular? Porque o celular tem um microfone, né? Tenta falar com ele mais próximo, professor. Acho que tá pegando agora o áudio do celular, hein? Tá pegando o áudio aí do celular. Melhor do que do fone. Melhorou um pouquinho, mas ainda está baixo ainda. Está baixo ainda, professor. Entendi, eu estou escutando aqui a chuva, os trovões, pode ser que daqui a pouco minha internet também dê problema aqui, quando chove muito assim dá problema. Estamos com um probleminha aqui no áudio, por causa da chuva, já estamos tentando resolver aqui, para a gente dar continuidade. É, vê, professor, se eu tenta sair, entrar de novo para ver se melhora.
Então, o professor saiu aqui um instante para ver se melhora o áudio dele, né? Ele me deu uma observação aqui que ele ia falar da não participação do governo, deixa a vaga para a participação civil. Está pedindo para entrar aqui. E como contribuir com o projeto e qual a sua. Eu não estou entendendo aqui, nem eu estou entendendo a minha letra. Qual a sua, com outros olhos, qual a sua. Vamos lá, e agora? Melhorou? Agora melhorou. Melhorou, professor. Estamos Melhorou? te ouvindo aí. Desculpa então, mas deve ser por causa da chuva. É, Tá com fazendo certeza é. barulho aqui. Mas A é. internet pode ter ficado meio ruim aí. É verdade. Então, aqui, paramos na número 3, professor. A não participação do governo deixa vaga para a participação civil. Ah, sim, eu devo ter comentado alguma coisa a respeito de que, como a gente, e não é só na nossa relação, né, com que a gente luta, né, dessa causa verde, né, o governo tem sido muito omisso em muitas áreas, e dentre elas a nossa. Né, se a gente ficar esperando, né, alguma área do governo fazer o plantio, vir na sua região, estudar o que que tá, como é que tá a situação, qual é a árvore que deveria ser plantada ali, fazer o buraco na calçada, né, cortar a calçada, para poder fazer o plantio da árvore certa no lugar certo aqui, isso aqui vira um deserto, né? Eu acho que a gente tem que se apoderar do nosso, se apossar do nosso local, das nossas áreas, já que o governo não faz isso, né? Mas, uma vez estando conscientes e respaldado nas leis do nosso trabalho, né? A gente também não pode sair por aí fazendo um monte de coisa por vontade própria, de orelhada e um monte de besteira. Por isso a necessidade da gente ter conhecimento das leis, da gente ter conhecimento específico, dentro da área, para que a gente não faça nenhuma besteira. Mas ficar esperando, o governo vir aqui no subúrbio, principalmente, para fazer, tomar alguma decisão e fazer alguma coisa, isso aqui vira um deserto. É verdade, bacana. É, o que eu posso contribuir nesse sentido aí é dizer que as árvores são nossas, né? Nós somos os beneficiados das árvores, né? Elas, né? A gente sabe da importância disso, por isso que a gente está cuidando delas, né? Exatamente. Que o tanto que ela traz de benefício para a gente, né, muita coisa, não é numa só, e a gente tem que fazer o nosso trabalho e não depender dos outros. Na verdade, isso era uma ação, tem a Fundação de Parques e Jardins, que acho que é o órgão do governo responsável por isso, mas como várias outras áreas, né, já foi sucateada, está sendo completamente destruído lá dentro. Provavelmente os bons profissionais já devem ter sido deslocados para outras áreas, e para que eles não façam nada, né? Desviar o dinheiro que entra para isso para alguma outra situação. Isso fica em um outro plano, para algum outro momento. Só que até lá, quem sofre é o morador. É verdade. O senhor está falando aí e está o clarão atrás do senhor aí, dos raios, o barulho, do É, trovão. tá fazendo sim. E a número 4, professor, é como contribuir? Ah, então tá. Eu botei essa porque uma das coisas que eu comecei a fazer, que também me dá muito prazer, que eu acho que qualquer um pode fazer, sim, dá um trabalho, mas que não é nada demais, eu acho extremamente prazeroso, é o seguinte: eu gosto de cozinhar, né? Apesar de não ser, um excelente cozinheiro, pelo menos aqui em casa ninguém nunca morreu de fome. Né? E diz que a comida é excelente, porque é óbvio, né? Não tem outro para comparar, então a comida daqui tá perfeita. E quando eu comecei a fazer comida, eu comecei a separar as cascas, né? O material que não é consumido diretamente, e começar a fazer como se fosse um adubo, né? Eu batia tudo isso no liquidificador com água,
né, após, por exemplo, fazer uma salada de fruta ou alguma coisa que deixa resíduo orgânico, que normalmente a gente joga no lixo, né, e trazer isso em benefício das plantas. Então, eu comecei, todas as vezes que eu faço, né, que eu estou cozinhando, que eu faço alguma coisa, eu separo o que dá para ser aproveitado, bato no liquidificador e ponho aqui nas minhas garrafas. Já acabei deixando aqui uma série de garrafas preparadas já para isso, garrafa de 3 litros, né? Tem várias aqui em casa. E daí eu saio para poder botar onde eu quero, né? Onde eu acho que é legal. Então, já fui, né? Assim, já saí com duas, três garrafas de 3 litros na mão para atravessar a linha do trem lá para o outro lado, lá naquela praça que a gente fez aquela limpeza e Sim. regar aquelas mudas. Tanto que eu botei o vídeo, né? Até no grupo Legal. lá, divulguei lá no grupo, né? Botei lá. E aí a gente vai vendo, poxa, mas eu saía botando tudo, né? Pô, eu fazia aqui a minha salada de fruta, que era o principal, era o carro-chefe. Sempre que eu fazia salada de fruta, eu tinha que separar tudo, batia no liquidificador e jogava. E também fui ler a respeito disso. Olha como é importante o conhecimento, né? E já vi que estava fazendo uma besteira, né? As frutas cítricas não devem ser utilizadas como adubo diretamente, justamente pela sua concentração de pH mais baixo, né? Isso muda o pH ali da terra e isso pode não ser muito bom para a absorção dos nutrientes do solo dos vegetais. Então, Legal. eu já sei que laranja, tangerina, abacaxi, né, a gente não deve usar para fazer esse tipo de coisa, né? Mas mamão, maçã, banana, casca de banana é excelente por conta do potássio, que é um nutriente que é muito interessante para absorção e crescimento, e até floração de muitas árvores, né? A gente está colocando. Então, antes eu colocava até o abacaxi, que eu uso na minha salada de fruta, as cascas de abacaxi agora já não vou mais usar, né? Então a gente vai lendo, vai vendo isso. E assim, e você colocar um adubo numa árvore, na beira de uma árvore, de uma planta, isso é que nem dar comidinha para bichinho, cara. É um espetáculo. Você vê lá a plantinha ficando mais bonita, né, crescendo melhor, e sabe, isso te dá a sensação de utilidade. Eu presto para mais alguma coisa. Eu estou ajudando no vegetal, né? Que seja. E estou feliz da vida por isso. Então, é uma coisa assim que é simples, né? Que muita gente tem em casa, a gente escuta falar dessa, de que a gente pode reciclar, aproveitar determinadas coisas, e a gente acaba que não faz isso, né? E eu comecei a tentar forçar isso para virar um hábito. E estou conseguindo, né? Eu vou te dizer que eu estou conseguindo, porque como eu falei, outro dia eu fui lá do outro lado, pô, carregando 9 quilos, né? Porque três garrafas de 3 litros. Subi a passarela, desci a passarela para poder regar as plantinhas lá, que eu também considero como, por que não, um pouquinho minhas também, né? Então, Legal, essa é uma das professor. maiores, essa é uma das melhores coisas assim que eu hoje me motivo. E no caminho eu já vou olhando, vendo outras plantas, outras árvores, que eu posso ajudar ali também. Muito bacana. E a gente vê, a gente repara que as plantas, elas aceitam bem, né? Como o senhor falou aí, a gente vê a resposta dela, né? A gente passa 2 semanas, 3 semanas depois, e pode ser até que seja psicológico, né? Mas você acha sempre que a plantinha está mais bonitinha, É, não, né? ela responde sim. É isso mesmo. Eu queria acrescentar duas coisas, professor, referente a como contribuir. Uma observação que sempre quando tem um evento aqui, o professor vem, chega com essas garrafas aqui, com esses líquidos, com casca de frutos, legumes, ele sempre traz esse adubo dele aí, muito bom para as plantas, a gente está sempre botando aqui nas plantas, nessa manutenção que nós fizemos, nós botamos bastante, trouxe não sei quantos litros desse adubo que ele faz. E também as pessoas que não puderem estar participando presencialmente do evento, a gente vai. Que o senhor acrescentasse, porque nós fizemos uma campanha aqui para tirar o nosso CNPJ, né? Para a gente se Certo. formalizar. Isso. E por que que o senhor achou importante estar patrocinando essa campanha? Caramba! Grudei Esse no foi teto forte, hein? agora. Quase grudei no teto agora. Por que que o senhor achou importante estar contribuindo com essa campanha do CNPJ? Seu Eu patrocinador já deu aprendi também. fez uma contribuição.
Eu fiz já uma contribuição lá. Eu acho que para a coisa ir para frente, né, não tem como. Quer dizer, uma das partes, além da nossa boa vontade, da nossa entrega, da doação do nosso tempo, né, a gente precisa de recurso, né, recurso, dinheiro, né. Hoje, infelizmente, assim, é necessário para praticamente todas as coisas que a gente precisa, seja para divulgar, seja para compra de material. Porque vocês veem, para a gente plantar, como eu falei logo no início lá do beabá da plantação, é terra, uma coisa simples, mas que a gente não tem, tem que comprar. Se a gente vai plantar alguma coisa, tem que ter terra, né? E assim, vai meter a mão, com a mão você consegue cavar um buraco de quase 1 metro de tamanho, de profundidade? Não dá, você tem que ter o equipamento correto. Como é que você vai fazer uma poda de condução se você não tem uma serra lá, um material correto para você poder cortar um galho mais baixo para favorecer o crescimento vertical do vegetal, né? E então precisa ter gasto, a gente precisa ter material para a gente poder até atuar de maneira eficiente e correta, né? Então, a doação nesse momento é extremamente importante, né? E o fato da gente conseguir passar para uma OSC, que agora não é mais ORG, né? Isso. Antigamente, né, a gente a ORG não, ONGs, né? Antigamente a Isso. gente tinha as ONGs. E agora já aprendi isso também lá no nosso congresso, né, nacional, né, que Bacana. agora não são mais ONGs, agora são OSCs, né, Isso. Organização da Sociedade Civil, né, e a partir dali a gente pode ter um CNPJ e todo aquele vídeo que você já colocou, né, eu já compartilhei na minha rede, né, que tem lá toda a explicação, muito bem feito, por sinal, parabéns, Alexandre, gostei muito do vídeo. Obrigado. Né, a gente tem uma série de benefícios associados a partir do momento que a gente conseguir transformar os ideais amadores de pessoas que gostam da causa verde em realmente alguma coisa um pouquinho mais profissional. Bacana, professor. Muito legal aí sua contribuição. Muito obrigado aí pelo apoio. Nós estamos rumando ao nosso CNPJ, até a formalização de nossa organização. Vamos chegar lá, vamos chegar lá. E tem algumas coisas que eu anotei aqui que eu gostaria de estar falando também, algumas perguntas também. E vou chegar lá na parte dessa campanha, no finalzinho, vou falar sobre ela também um pouquinho mais, para ver se dá um impulsionamento aí. E a última coisa que você observou aqui foi olhar a sua região com outros olhos. O que o senhor tem a acrescentar sobre essa Eu observação? cheguei a comentar rapidamente sobre isso quando eu falei que eu comecei a andar pelas ruas. E a gente vai olhando a nossa região de uma maneira diferente. A gente identifica aquele vegetal que está fadado à morte porque o morador jogou cimento, né? E você identifica que foi alguém que fez isso porque ele é de uma coloração completamente diferente da calçada e acabou estrangulando ali uma árvore que daqui a algum tempo vai acabar morrendo se a gente não mudar a situação. Você começa a olhar na sua região que tipo de árvore você tem, qual é a árvore que foi plantada indevidamente embaixo de uma fiação que vai dar problema, né? Qual é a árvore que foi plantada corretamente, né, num local onde de porte grande que não tem fiação ou de um porte pequeno que tem a fiação em cima dela. Você vai vendo os acertos e os erros e você vai olhando, né, a sua região com outros olhos. Você vai percebendo também tudo que você pode fazer ali. E isso é um pouco de paranoia, né? Porque eu agora ando na rua vendo qual é aquela árvore, se eu já conheço, se eu já sei identificar, já olho para cima para ver se tem vagem, se tem semente, olho para o chão para ver se já caiu alguma, e aí trago para casa e vou procurar a imagem para ver se eu consigo identificar qual é. Já vi na rua o que que está errado, o que que está certo, o que que eu posso fazer, onde eu posso jogar mais o vegetal que está muito seco, que eu tenho que, alguma vez, quando der, ir lá jogar uma água. E já achei, né, quando eu tiver com os meus 25 flamboyant mirim, né, germinados lá, eu já achei um local lá que eu vou meter uns 5, né, numa rua que Legal. não tem lá e tem canteiro, né, eu vou esperar Legal. eles crescerem um pouquinho mais para já fazer isso. Então você começa a observar, na verdade, com outros olhos. Eu quis dizer, foi isso mesmo. Bacana, professor. É tipo uma paranoia mesmo. Eu tenho essa paranoia também de estar caçando espaço para as árvores, vendo canteiro vago, andando pela rua também com essa psicose também.
É vontade de Legal. melhorar, nada mais do que isso, né? É. E outra coisa, assim, outro dia eu gosto muito de escrever, né? E aí eu fui escrever uma coisa que eu coloquei até num comentário de alguma palestra que eu estava participando ou de alguma reunião nossa interna que a gente estava fazendo, não, já não me recordo. Mas eu achei interessante a dessa, e saiu assim, sem querer. Né? Quando a gente para pensar que uma pessoa se predispõe a plantar uma árvore, né, e fazer todo aquele procedimento de escolha de semente, arrumar a terra, arrumar o local do plantio, regar, cuidar, dar vitamininha para ela durante pelo menos aí uns 2, 3 anos, e essa pessoa, na verdade, pode até ser que não seja um beneficiado direto daquele vegetal, porque o vegetal pode levar um bom tempo para crescer. E quando a gente, e principalmente ele ciente de que o benefício que ele está fazendo através da doação do tempo dele, do trabalho dele, é para melhoria de uma sociedade, de um grupo de pessoas, essa pessoa tem a dizer muito, a ensinar muito para a gente. Essa pessoa tem tudo o meu respeito. Essa pessoa, ela tem um diferencial na vida dela, né? Então faço essas palavras, esse comentário diretamente a você, Alessandro, que é um cara que, pela sua postura e pelo seu trabalho, né, pelo seu exemplo, tem também me estimulado bastante nisso daí, né? Alguma coisa de Obrigado, professor. diferente você tem, com certeza, né? Obrigado, E, fico e eu tal feliz. e, e eu acabo querendo também me tornar, né, uma pessoa assim. Né? Se eu conseguir Legal. fazer todo esse processo, plantar uma árvore, cuidar dessa árvore, para trazer um benefício que não necessariamente é só para mim, mas para um monte de outras pessoas, e pode inclusive nem ser para mim, eu acho que eu vou ser uma pessoa melhor. É, tem um ditado que diz que a pessoa entendeu o sentido da vida, né? Eu já ouvi um ditado falando que quem planta tamareiras, né, tem um ditado assim, não colhe tamareiras, né? Aprender o sentido da vida. Um negócio assim nesse sentido, que a tamareira dura acho que 70 anos, 80 anos para crescer e dar a tamareira. Então, para você ver, se uma pessoa se predispõe a fazer isso, ela tem um diferencial. Ela é uma pessoa melhor, uma pessoa mais evoluída, né? Ela merece o respeito, merece a gente ouvir as palavras dela e olhar com os olhos o que ela tem ali a dizer para a gente, né? Porque é de uma hombridade minimamente errada, bem razoável. Bacana, professor. Fico feliz aí com suas palavras. Muito grato pela sua participação e apoio aí. Isso aí não dá mais força e a gente percebe que não está sozinho. E é muito gratificante. Muito obrigado aí. E tenho certeza que você tem muito a contribuir, está contribuindo e vai contribuir muito mais ainda com a nossa região. Você já é uma pessoa que está nesse caminho e já tem contribuído bastante e vai contribuir mais ainda. Muito obrigado. Legal que eu não sou da Penha, eu sou de Olaria, mas me senti abraçado aí na causa, mão para dentro. Legal. É, eu queria fazer uma observação aqui referente à poda drástica. Não sei se você ouviu, até fiz um vídeo aqui hoje aqui na esquina de casa aqui, uma amendoeira, né? Gigante aqui Sim. com. Aí eu pedi para olhar a ordem de serviço. Estava escrito lá a ordem que ele sai o caminhão da prefeitura sai lá com a ordem de serviço já do engenheiro que veio aqui avaliou, já sai com a ordem na mão para fazer o serviço com o pessoal do caminhão, os funcionários, né? E na ordem estava escrito equilíbrio, marquise, alguma coisa assim, residência, não lembro o que era direito, que eu pedi ele para bater uma foto, ele não deixou, não sei por quê. Marquise ou residência, alguma coisa assim, rede elétrica. Então, o que eu entendi era para equilibrar a árvore, que ela estava um pouquinho inclinada para a rua, tirar a parte que tá pesando, né? Tirar da marquise e tirar da rede elétrica, que tem uma rede que nem é do lado a rede é do outro lado da rua, é uma rede que vem para a residência, não é uma rede que está cortando o vegetal, ela é do outro lado da rua. Passa só uma rede bem longe, assim, vindo para a residência. E os caras tiraram a copa toda da árvore, cara. Pô, Cara, eu fiquei com medo, cara. Eu achei que tu fosse arrumar uma treta ali com aqueles caras, que eles fossem bater em tu. Eu fiquei Tu preocupado ali. assistiu o vídeo? Eu vi o vídeo, cara. É, tu, na hora ali Realmente. do calor ali, tu fala coisa que não é para falar, Não, você falou. esquenta um pouco o Você clima. estava até bem tranquilo. Eles é que eram três, eram quatro, sei lá quantos eram ali. Você começa a perguntar e filmar, os caras não querem. E a partir daí pode ter um problema, né? Infelizmente.
A gente sabe que até assim, no pé da letra, talvez nem quem estava cortando era o culpado, né? Ele mandaram ele fazer isso, ele foi lá e, para manter o trabalho dele, ele vai lá e faz, né? Mas está errado, né? Agora, a gente tem que notificar, não é ele, é quem está acima dele, né? Quem é o responsável, a Conlurbe, no caso, era, né? Então a gente tem que responsabilizar a Conlurbe por esse assassinato aí dessa arma, né? Eu queria entender se o engenheiro sabe o que eles fizeram aqui, pô. Eu estou até para ir lá perguntar, que existe uma base aqui, que o engenheiro fez lá o laudo certo, ó, equilibrar o vegetal, tirar da marquise e tirar da rede. É para tirar um pouquinho da rua, tirava um pouquinho da marquise, tirava da rede e deixava a copa da árvore. Os caras vieram aqui e tiravam a copa toda da árvore, pô. Não sei se o engenheiro está sabendo que eles estão fazendo isso na rua. De repente não está nem sabendo, pô. Entendeu? É, e isso aí me leva também a essa teoria do distanciamento com a natureza. É, teve pessoas lá na postagem lá que eu botei hoje no Facebook que falou que a amendoeira é uma espécie invasora, que já era para ter cortado, fizeram pouco, era para ter cortado a árvore. Só botou as coisas negativas da amendoeira. E outra pessoa foi lá também e concordo, entendeu? Então as pessoas estão com esse... se distanciando da natureza. Uma das nossas frentes, que já foi determinado lá pelo grupo, que é o conhecimento. As pessoas, às vezes, agem dessa maneira por ignorância, no sentido literal da palavra, falta de conhecimento. Então, a partir do momento que você traz o conhecimento, você conversa delicada, respeitosamente, e ensina e mostra o que é, não é que você vai conseguir, mas você aumenta a possibilidade de ter êxito na ação. Então, as pessoas comentam coisas que elas não sabem, né? Que elas ouviram um outro falar, e hoje em dia a informação passa muito por isso, né? A gente, um fala uma besteira, o outro sai reproduzindo. Hoje mesmo, o Jornal Nacional passou uma reportagem que era quase uma comédia, né? Que ouviram falar... Até a polícia foi lá no canal de Marapendi, porque ouvi um daqueles barqueiros lá, daqueles condomínios, falar que alguém tinha ido lá e tinha caçado 60 jacarés. Tinha matado 60 jacarés. É, eu fiquei sabendo. Não sei se achei você viu. Né? Achei que você ia dar. Só acharam duas cabeças de jacaré. O 60 virou 30, depois virou 20, depois virou 10, depois só acharam duas cabeças. Bom, pode até ter matado 60. Mas o que a polícia investigou e conseguiu achar eram duas, digamos assim, dois carcaças lá de jacaré lá que foram mortos, né? Então é isso. Hoje em dia as pessoas falam as coisas sem conhecimento e divulgam essa informação errada sem conhecimento também. E daí pode postar. Aparecer isso. Né? A pessoa pode ter raiva da amendoeira, porque a amendoeira é uma raiva. Eu entendo, né, que muita gente, apesar de eu morar em prédio e nunca ter tido esse problema, eu entendo que muitas pessoas devam odiar a amendoeira, porque ela destrói a calçada, ela joga amêndoa no chão direto e amassa carro, casa, telha e essas coisas, né? E, além de tudo, em determinada época do ano, ela suja o mundo, né? Eu trabalhava numa escola ali do outro lado, de olaria, né? Na Coronel Assunção, e lá dentro tem umas duas ou três amendoeiras gigantescas, enormes, imensas. E quando chega nesse período das folhas secarem e começa a cair tudo, os garis da escola, coitados, seu Darcy e seu Luiz, penaram muito lá, né? Carregando, limpando. E quando ele termina de limpar tudo, olha para trás, já parece que ele não limpou nada, porque já caiu tudo de novo, né? Eles enchiam sacos e sacos de folhas. Eles tinham que ficar em pé dentro do saco para poder amassar, porque ocupa muito espaço, mas é leve, né, para poder amassar bem, para poder botar mais, porque não tinha mais a quantidade de saco para eles poderem botar tanta folha que caía lá. É uma sujeirada danada. Eu pedi a ele para botar, não só a parte negativa, botar os benefícios que a amendoeira traz também, né, que é uma árvore que purifica o ar, que traz sombra, né, tinha exatamente ninho lá, eu vi ninho aqui no chão, né, aí até ele não respondeu. Então ficou com essa coisa assim, né? Esse distanciamento da natureza que as pessoas têm na cidade, com a natureza, né? E ainda mais com a amendoeira. Uhum. Eu acho que se está ruim, a amendoeira está quebrando a calçada, tinha que a responsável pelo serviço, a prefeitura, trocar, abatir a árvore e botar em outro lugar. Mas os caras cortam a árvore e não botam, a outra não repõe a árvore. Vai chegar um tempo que as amendoeiras vão se acabar. Já estão mais de 100 anos,
quase não, já não tem muita amendoeira na região, estão sendo se acabando, né? E tantas Sim, pessoas alguma... tirarem, ou o próprio morador abate e mata ela. É, alguma hora é a vida do vegetal também, como qualquer ser vivo, alguma hora morre. É. Professor, eu gostaria de falar com o senhor é da área da educação, sobre a questão da educação ambiental. O que, que o senhor acha? Que deveria ter essa matéria na escola, como português, matemática, a matéria de educação ambiental? Ou é a educação ambiental ser passada dentro do português, dentro da matemática, dentro da ciência ser passada? Ou deveria ter essa matéria específica de educação ambiental nas séries, todas as séries? É, achar é uma coisa e poder fazer é outra. Né? Eu, na verdade, com certeza, eu acho que é um conhecimento, hoje em dia, tão para lá de necessário. Né? Porque a humanidade está cada vez mais destruindo. Né? Somos pragas de gafanhotos, né, espalhadas pelo mundo. A gente recriminou, ficou tão preocupado com aquela nuvem de gafanhoto que estava vindo no sul, comendo tudo. Mas se a gente extrapolar esse olhar, né, o que a gente faz com a natureza é praticamente isso. A gente só tira, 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 tira e não repõe nada. Né? Então, assim, conhecimento é sempre bom nessa área mais ainda. É, gostaria muito de que se houvesse a possibilidade de ter, né, uma disciplina só para isso, seria perfeito, mas eu acho praticamente impossível se colocar essa disciplina dentro de uma grade curricular nas escolas. Agora, o conteúdo pode ser trabalhado interdisciplinarmente, né, pela matemática, pelas ciências, pela história, pela geografia, né? O tema pode ser comentado e abordado. Isso é muito mais fácil, muito mais plausível do que a gente conseguir incorporar uma nova disciplina dentro da grade curricular. Até porque também a gente tem que ter pessoas formadas com um mínimo de conhecimento para poder passar informações corretas. Entendi, bacana. E o senhor já conseguiu passar, o senhor passou de passar a educação ambiental dentro da tem algum modo, de alguma coisa dentro da aula de educação física? Olha, na verdade, acredito que não. Porque, assim, até esse ano, né, a gente praticamente despreza porque ele não aconteceu. Né? E eu não sou tão antigo assim no grupo. Né? Apesar de ter já algumas histórias para contar, né, eu entrei, acho que o primeiro evento que eu participei foi no meio do ano passado. Acredito que não deva ter mais tempo do que isso, não. Né? Então, eu só sugiro assim, né? Lógico, a gente vê aluno fazendo alguma maldade com a planta, quebrando planta, arrancando galho, né? Você vai lá e aproveita, né, para além de chamar atenção, né, dizer o porquê de não poder fazer aquilo. Mas colocar, boa dica, é uma coisa a se pensar, né? Colocar alguma coisa relativa a isso dentro da disciplina de educação física, por que não? Boa dica. Bacana, professor. Então já estamos quase uma hora e meia de 1h26 de eu perdi de live o meu aí. Facebook. Eu perdi o meu Facebook. Eu não sei quantas pessoas tem, quem está aí, se tem pergunta. Deu uma caída na hora da chuva, mas já voltou para 9 de novo. Tá? Chegou a 5, já voltou para 9 de novo. Beleza, a resposta está sendo boa. Boa noite aí, José Antônio. Tem uma galera aí. José Antônio está sempre na live. Boa noite, José. Eu gostaria de falar sobre a campanha do CNPJ, né? Beleza, bom, fizemos... que a gente finaliza aí com a divulgação. É a melhor Legal. Coisa, né? Vai lá. Então, uma campanha que nós fizemos para a gente tirar o nosso CNPJ, né? E com o CNPJ a gente consegue participar de editais, né? Que muitos editais pedem o CNPJ de organização, de ONG, né? Que não é mais ONG, agora é organização da sociedade civil. A gente pode carimbar estágios para voluntários, que, né, de diversas áreas de faculdade, tá dando essas horas complementares para ajudar na formação deles. E com isso a gente pode estar... Inclusive, com isso... É uma observaçãozinha. Com esse daí, vai de encontro aquilo que você falou. A gente está capacitando pessoas com mais conhecimento na área para divulgar o conteúdo. Né? Já que a gente vai estar formando estagiários, quer dizer, dando suporte para a formação de pessoas,
né? Vem de encontro a isso que você já tinha falado. Legal, e foi até bom a sua observação, professor, que mais especificamente, eu não tinha me alertado para isso, para a área de arborização urbana, que quase não é muito engenharia ambiental, nem se fala, engenharia florestal, quase nem, não tem a grade de arborização urbana. É uma coisa também, a gente está fomentando esse tópico específico da arborização urbana, né? Em engenheiro florestais, qualquer outra grade, até de artista que trabalha com comunicação, com edição de vídeo, de filme. Pode fazer um estágio com a gente para, né, na parte de filmagem, de propaganda e marketing, design, Tem de muito conteúdo para várias administração. áreas. Você pode A gente pode explorar da estar. maneira que for necessária. Dá para Verdade. expandir para muita coisa. E a gente pode ter uma conta no banco com o nosso nome, né? Isso aí passa mais credibilidade, né? De ser o nome de uma pessoa física, o nome de uma pessoa jurídica, né? Para as pessoas estarem Transparência. colaborando. E dentro de inúmeros benefícios que não está me vindo aqui na mente, mas os básicos assim é esse. A gente está com esse nosso CNPJ, de estar. O legal é você, vou colocar de novo, se puder, o link de novo, durante esses últimos dias aqui dessa semana, né, a gente já está na quarta de noite, já indo para o finalzinho da semana, é uma semana que tem feriadão, colocar mais de uma vez o link para as pessoas poderem compartilhar, porque foi muito bem, o link não, o vídeo, que foi muito bem feito, ficou muito legal e ali está bem explicativo, né? Eu já compartilhei e vou compartilhar de novo. Eu acho que Legal, jogar não? lá até dentro do nosso grupo lá dos arboristas urbanos, que tem um número Legal. maior de pessoas para a gente poder fazer uma divulgação em massa, até repetitiva, né, Sim. nesses dias para poder fazer uma divulgação legal. Eu acho interessante. Isso, professor. Bacana, legal. Não, temos sim, temos um. Eu vou preparar um post aqui, umas postagens também de fotos aqui para poder divulgar as fotos e o link junto, né? Essas fotos que eu fiz hoje da Poda Drástica, já mandei o link já pedindo ajuda. Tudo que eu postar agora, são 60 dias, vai com esse link da campanha. E a gente pede para as pessoas que às vezes não puder de poder contribuir, patrocinar alguma receita, alguma verba, tá compartilhando, né? Que isso aí, às vezes, o colega, a gente não pode, mas o colega pode, né? Está compartilhando, já ajuda bastante a gente. O que a gente pede agora, É isso está aí. pedindo agora, é até a orientação do próprio a plataforma, que é a gente está compartilhando todo dia esse link, pedindo para as pessoas compartilharem. É o que a gente deixa ao pedido aí. Então Nesses é isso. grupos, agora que a gente tem se surpreendido, porque no grupo de arboristas a gente tem pessoas, a gente não tem só pessoas do estado, a gente não tem só pessoas, quer dizer, a gente tem gente do Brasil inteiro e um grande colega que está sempre, né, presente, lá de Alagoas, que vive atrás de uma mudinha de IP. Qual é o nome dele mesmo? Álvaro. Álvaro, gente boa dessa, né? E agora a gente tem pessoas de fora do país. A gente tem gente de Moçambique, a gente Verdade. tem gente aqui da América Central, da onde é? Eu esqueci também, vou te lembrar. É Mas bom, Colômbia, Maurício. tem gente. Ele É é da engenheiro Colômbia? florestal da Colômbia. É, Não tinha um da Maurício. Guatemala? Não tinha um da Não, Guatemala? é Colômbia, Colômbia. Colômbia, então me enganei. Venezuela. Mas É dessa região Mas aí. tem gente, bom, estamos, né? E Moçambique, Filipinas, quer dizer, a gente está Moçambique. intercontinental, a gente não está nem interestadual, né? A gente está Tem intercontinental. a Isabelle, que é suíça. Aí, ó, tá Temos vendo? dois candidatos a vereadores, né, no nosso grupo. Ou três, alguma coisa assim, se não tiver mais. As próximas, você falou que deve fazer uma entrevista com eles aí para eles passarem alguma coisa dentro Na próxima do planejamento quarta-feira, acho deles da área. estou acertando com o Felipe Cândido Felipe Cândido da Floresta do SOS Camboatá, Floresta do Camboatá. Estou acertando com a Delos também, que está no nosso grupo. É, Isabelle Sim. Delos, que é da Alameda Sandra Alvim do Recreio, ela revitalizou Ela da aquela área lá. Barra. E todos esses candidatos que têm essa preocupação ambiental. O Sérgio Ricardo do Bahia Viva, por enquanto são esses. Rafael também está vendo um aí para nós, que é do Beleza. SBT, na área de segurança. Beleza, beleza. Então, O acho que é Kaique isso está aí, né? A falando aqui gente divulgou. espanhol. O Kaique está falando ali no Facebook, que é um da Ele deve Filipinas e estar tem um falando espanhol. espanhol com alguém. Tem um espanhol da Espanha mesmo. É porque ele falou Não, aí eu acho que espanhol com o é o pessoal aqui Maurício. da América do Sul.
É o Maurício, que é colombiano, ele, engenheiro florestal. Certo. Então é isso, a gente pede para as pessoas contribuírem. A nossa meta é R$ 1.500, tem as despesas do cartório, né? Que dependendo da quantidade de folhas do estatuto, que eles fazem o valor. Fiquei sabendo depois, por que que a mulher não me deu o valor? Que eu perguntei quanto que é? Ela falou aproximadamente R$ 1.000. Eu falei, pô, não tem valor certo. Aí depois eu fiquei sabendo que é dependendo da quantidade de folha do estatuto que eles vão precificando que sai o valor total do CNPJ. Então, eu já estive lá no cartório pegando essas informações, tem uns documentos aqui, umas exigências para a gente estar cumprindo. Nós já temos o estatuto escrito, já temos a. É o estatuto e outro documento assim que não está me fugindo aqui. Tem que fazer uma assembleia aqui de forma de assembleia geral, alguma coisa assim nesse sentido, uma reunião entre nós. E É, deve assim ter que que agora, a tiver. partir de agora, também assinar a ata, né? Ter a ata das reuniões, para Isso, poder é. protocolar tudo que é decisão que for tomada dentro Isso. da OSC, né? É uma regra. Lembrei que o regimento interno nós já temos escrito também. Então é Bom. isso, né? Nós temos 60 dias, que é o período que dura a campanha, não pode ser mais de 60 dias, para poder debater nessa meta aí de R$ 1.500. A gente pede para as Ontem, pessoas se Deus quiser. contribuir e compartilhar para ajudar nessa campanha nossa aí. E eu gostaria, professor, de se eu fizesse as considerações finais, o que o senhor gostaria de acrescentar para a gente melhorar? Ou uma observação qualquer que o senhor queria estar fazendo. Passo a palavra para o senhor. Eu fico contente de ter, né, dentro das minhas humildes palavras, espero ter contribuído com alguma coisa. E como eu falei logo no início, quando a gente abriu, né, o meu objetivo era, a partir do meu testemunho, poder incentivar alguém, né, ou alguém que gostem dessa causa, que curtam essa causa verde, né, sejam entusiastas da causa verde, e para que eles saibam que tem gente, de repente, próximo a eles, que está tentando fazer um trabalhinho legal, né? E se quiser participar, é só entrar. Será muito bem-vindo, assim como eu fui. É isso aí. Muito obrigado, professor. Fantástica a sua participação. Tenho certeza que contribuiu muito aí para todos que estão assistindo e vão assistir, porque está tudo gravado. Fico muito feliz. Agradeço muito aí em nome do coletivo, meu nome pessoal, de todo o seu apoio aí, colaboração. Isso aí de dar mais força para a gente continuar nessa batalha. E a sensação de que eu não estou sozinho, tem uma pessoa que eu posso contar. Que Beleza. precisar aí. Se precisar de mais saquinho, pode comunicar que eu te dou mais aí, para fazer mais. Vou precisar. Só que daqui a pouco eu vou querer. Eu vou arrumar a terra. Vou arrumar um jeito de arrumar a terra. Mas você está com mais sementes de IP branco aí. Sim. Então, o saquinho já tem que vir com a sementinha de IP que eu vou dar meu jeito por aqui. Tá combinado, Porque então eu já sei vou que deixar separado aqui. O IP branco, eu sei que tem uma renca de gente atrás dessa ramudinha de IP branco. Se eu não for É, tá entrar, procurando. se eu não der minha senha aí na fila, eu não vou ficar sem nenhum. É mesmo, é uma procura Eu grande aí da quero ter semente um de para IP. chamar de meu. Não meu, porque eu não vou plantar dentro do meu apartamento, mas para onde eu for plantar, eu disse, aquele ali foi meu. Aquele ali fui eu. Então, já vou deixar separado aqui já 50 mudas de IP, que pode ser que o mano pega, e 20 saquinhos, se eu quiser passar aqui para pegar, já está separado. E tem um esterco também, se quiser Valeu, valeu. também, tem um esterco também. Beleza, beleza. Valeu. Obrigado aí, Alessandro. Mais uma vez, pode contar com a gente aí. Se eu puder, eu vou ajudar aí com o maior prazer. Tá? Obrigado, professor. Um abraço. Obrigado a todos que estão nos assistindo. Desejo uma É, boa agradecer o noite. pessoal. É, agradecer o pessoal aí. Eu sei que entrou É. familiar, entrou amigo, entrou diretor de escola, entrou aluno. Então, agradecer aí vocês Voltou 10 pessoas aí. que Voltou vieram. a bombar de novo a live. Batemos Na recorde de hora da novo. despedida. É. Beleza. Obrigado a Valeu, todos gente. aí Obrigado aí. do Boa noite. Facebook, né? Boa noite, professor. Um Isso. abraço. Até sexta-feira nós Um abraço. estamos aí com o balanço geral da semana, passando o que aconteceu no decorrer da semana. E na quarta e sexta nós estamos com essa live aí para ajudar na comunicação de nosso projeto. Um abraço, professor. Tudo de bom aí. Um abraço a todos. Boa noite. Valeu. Tchau, tchau. Valeu. Tchau.